Temos um objetivo alfa. O inimigo desarmou o objetivo alfa. Atenção! Soldado de choque! Médico, vem ali! Armamos o objetivo alfa. Tomamos os dois objetivos. Espere até a barragem de artilharia do inimigo parar. Preciso de munição! Destruímos o objetivo Bravo. Olhando para o médico! Cuidado!
tomamos o objetivo Alpha. Fique parado. Vou dar um jeito em você. Tomamos os dois objetivos. Espere até a barragem de artilharia do inimigo parar. Me acertaram! Preciso de ajuda! Objetivos. Depressa! Soldado de choque! Inimigo! Inimigo! Quem tem munição? Armamos o objetivo Alpha. Cuidado! Inimigo! Matem ele! Inimigo! Inimigo! Armamos o objetivo Bravo. É o médico inimigo! Preciso de mais munição! Alguém tem munição? Preciso de munição já! Alguém nos dê munição! Tomamos os dois objetivos. Novos objetivos. Preciso de munição. Armamos o objetivo Alpha. Um kit Sentinela está disponível perto da sua localização. Volte para a área de combate.
Destruímos o objetivo Alfa. Veja o teste! O inimigo! Munição! Estou sem! Soldado da tropa de choque avistado! Alguém tem munição sobrando? Preciso de munição! Preciso de munição! Soldado de choque inimigo! Fiquem alertas! O inimigo desarmou o objetivo Bravo. É um soldado de choque! Avistei um soldado inimigo! Vamos, o objetivo Bravo. Estou ferido! Médico! Preciso de um médico! Médico inimigo à vista! Os dois objetivos. Ataquem os novos objetivos. Olha ali! Um batedor! Estão vendo? Soldado de choque! Armamos o objetivo Alfa. Alfa. Lançando granada! Médico inimigo! Estou vendo!
Munição! Alguém! Munição! Estou sem! Inimigo! Objetivo Bravo. Cuidado! Explosivo de fogo! Vai, granada! Se força! Granada, não! Estou sem munição!